Os orcs tomaram toda a região da Silvânia. Acabei de derrotar o cara, velho. Eu acabei de derrotar o cara, já deve estar full de novo. Demon Parece até piada. No. Eternal blasphemy. Bloodlust, the demonic host, chaos. Depois eu recupero esse cavaleiro do caso, não tem problema. Beg for my blessings. Wise. Yes, I ruinous power. Não estou vendo mais nada aqui nessa região, pelo menos. Regaining strength, destruction awaits. Protect of rock. Mas não esquecerei como o Cetra foi chato nessa campanha. Pensa num cara que resolveu atrapalhar de todas as formas que ele poderia. Foi o Cetra. O cara não tem nada a ver com o conflito. Deixou o saco. É, isso é uma esfera inteligente. Se todos fossem assim. Vamos ver se eu lanço mais alguém pra cá. Nagaron de que me servir, mano. Ah, eu não vou para Nagaron de forma alguma, gente. Então, é só porque eu quero que ele destrua pra mim o Sigvold. Mas eu não vou para Nagaron de não. Essa vassalagem aqui é puro meme. Nossa puta! Het woman! Play this game on my side, and the rewards não quer, will be considerable. A Valk tá difícil. Consume. Pursuit of slaughter, seeking battle. Demon Prince, your last mistake. Deathbringer. Esse cara que tá querendo atenção, pelo visto. Blessings. Conquer for chaos. Demon Prince of Magum. Destruction awaits. The demonic host. The demonic host. Ascended. Exalted Rotbringer. Killing will be all the easier. Juro, vamos vir pra cá. Regaining strength. By my demonic hand. É, a pena mais perto que tem esse daqui. Demon Prince! So be it. We
weaving threads of destiny. Guided by fate. Agora chegou Belacor. Agreed. Wait for me. Unmake them. Capitão Nascimento. Você vem pra cá agora. Evolução de Nagash. Demon Prince. So be it. Insolence. Dark Princeman. Esse cara é tão quietão tentando recuperar Nagash Zark. Nem já apareceu a Fênix, você quer aparecer no mesmo lugar? Ascended! Sério? Eu tô indo pra província. Essa daqui, será? Acho que é essa. Eu acho que o Nagash em si não apareceu mais, né? Parece que ele já desistiu. By my demonic hand. Que Camry que é agora, meu Deus. Já quero tratar com o Nagash agora, já cansei de você, sério.
Olha aí, meu vassalinho querido. Isso aí, garotinho. Fez uma pra gente, né? O dinheiro da gacha tá acabando. Ritual harmonizador. Entrar em harmonia com as energias do caos abre muitas portas da mente. Máxima de dádivas ativas, mais um para dádivas do Tzint. Habilidade de portão Tzint para andar de campeões aspirantes. Agora quebrou, né? Cada campeão aspirante poder invocar um horror rosa. Quebrou total. Autoridade de Nurgle, menos um para todos os exércitos. E Tzint, mais um para todos os exércitos. Agora quebrou muito. It is mine now. Aquele do stack lá agora, além de 20 campeões aspirantes, a gente tem 20 horrores rosas. Glory to the changer. Ruination and death. Dark princeling. Now. For now. Esse, o exército do Lúria aqui tomou, hein? Nem chegou e tomou. Eternal blasphemy. Beg for my blessings. I have. É, Lúria. Faz o L. Faça o L imediatamente. Sickness is despair. You baffle. Prepare for the battle to come. Caralho, caralho, eita porra. Tá duplicado aqui os caras. O Creu tá duplicado. This is my land. The world will quail. Se um Creel incomoda muita gente, quem gera dois? Eternal blasphemy! Forbidden! This is forbidden! I have risen! There shall be ruin! Chaos incarnate! I serve the Blood God! Forbidden! Aqui temos o Rei Terrível. Armed with power. Você, eu vou mandar onde está o Creu, que aparentemente aqui está tenso. Porque a feira mais perto que eu tenho aqui é essa daqui.
magic of change. I foresee your demise. Forging into the unknown. The dark master. Moving. Vou passar reto pela cidade aqui da Fada Feiticeira, não tô nem aí pra ela. Só perder tempo. Destruction awaits. Patience benefits chaos. Pior que a reunião de Mortarca aqui tá pesada. Do not betray your king. Eternal blaster. É, eu não queria lutar, mas vou ter que lutar porque senão vai morrer muito mais do que deveria. Então, vamos dividir essa galera aqui. Vai ficar bonitinho no gargalo. Até aqui. Você vai lá bater no Manfredo. Vem até aqui. Vou tirar qualquer coisa aqui, tá bom. You know.
fugir é pior. Maligna se aproximando. Vem esse cavaleiro que apareceu do nada ali. Tá dando vários tirambaços, um bonito, hein? Spreading decay. Zod, Unazar! We are the plague! Deixa aí, mano. Ela tá tentando resistir, mas é tarde demais pra isso agora. Mas isso aqui é bom, peraí, mudei de ideia. Aqui pode pegar XP. Pena que vai dar pra você colocar artilharia na batalha. Viria bem a galera. Beg for my blessings. There is favor to
Não preciso pegar esse teste aqui, mas vou pegar só porque eu preciso repor. Ruination. Onde eu estava? Estamos com quantas cidades aí, amiguinho? Dez. Estamos nas derradeiras. Eu vou fazer paz com o Grizzles para o lugar poder focar em bater no Nagash para mim. E assim o Grizzles também pode focar em bater nele. Mistress of Skulls. Deixa eu ver como é que tá a situação do Sigil ali em cima. Never. By the Lord of Murder. Ainda vivo. We are corrupted from within. Próximo jogo eu vou tentar transformar aquele cara em vassalo de novo ali. Aqueles homens esfera com 200 mil, acho que eles aceitam. Essa artilharia vai ter que ser muito pique, hein, Matheus? Ah, dá o dobro de dano contra unidades épicas e boss, legal. Found me. You have found me. What will you ask?
Pô, Vox, demorou muito pra brigar com esse Sigurd aí, na moral, hein? É, não quer virar vassalo nem ferrando. Tá chovendo aqui, né? Quem vem lá? O nosso vassalinho trabalhando. Bem, vassalo. Que orgulho. Do nada, a Nagashi ganhou muito dinheiro. Tava falido, agora tá poderosíssimo aqui. Baúzinho verde. Tá, pera aí. Ele atacou o Urzeg com os dois exércitos de Krell. E aí eu fui chamado pra ajudar. Eu só ia ganhando nessa briga aqui se ele perder, então. Vou tentar ajudar o Urzeg, vai. A dupla de Krell, eu sei porque tá duplicado o negócio. Ok, boa sorte, Urzeg. Daqui a pouco eu tô aí. Acho que vou até mudar pra nascer do lado deles também. Senão eu vou nascer sozinho e brigar sozinho lá. Eles não vão pra cima, eles estão dependendo. Vai se matar o Krell. Aliança mais doida do mundo: Orcs, Skaven e Guerreiros de Khorne contra Nagash. Se isso aqui não define o inimigo do meu inimigo, meu amigo, eu não sei o que define, velho. Chegou a ajuda. Daqui 2 minutos estou chegando. Nossos dois Krell leva 50. Meu Deus.
Batalha emocionante aí, ninguém faz nada. Pegar o alcance do canhão, acho que ele vai querer vir pra cima. Normalmente é assim. Tô na guarda dos caras vindo aí, né, velho? Pra cima, o Zeg tá com medo do que, velho? Chaos
Eu gosto de uma magia muito pica aí. Eu quero fazer uma dela aí. Vou falar um pouco sair de frente aqui. Vou deixar esse também trabalhar um pouquinho. Né? Eu acho que não vai dar problema não. Tem como matar dois criados nesse crânio, nesse exército aqui. Eu duvido muito também que o Zorg vai fazer alguma coisa aqui. Mas dois Krell é sacanagem, mano. Não sei porque que tá duplicando assim. Mas também não pretendo deixar a invasão do Nagash ativando uma segunda campanha, então acho que não vai duplicar mais. Os Mortagas já é forte, enfrentar dois iguais ainda. Onde está o Krell? O Krell tá aqui, velho, me comendo. Literalmente. Nossa, tem Morgash viu, velho.
O bichinho forte, né? Deixa eu mandar você atacar a tumba, vai atacar a tumba. F total. Dois creu não dá, mano. Creu ainda tem aquele buff maravilhoso, eu não lembro qual que era, mas ele é aquele buffava muito a tropa de Mega X-Ar, velho. Acho que ele dava golpe imortal pra ele, se não me engano. É, tá aqui, golpe mortal. Pode se render. Infelizmente não deu. Só chutou um pouquinho. É que tem tanto exército um cara desse ainda, né, velho? Acho que eu tive que desviar todo meu foco pra atacar ele, velho, que senão não ia acabar nunca isso daqui. Tem que ser briga de potências. Por mais que seja legal atacar todo mundo em todo lugar ao mesmo tempo, né? Dá pra gente fazer isso sem demorar tanto. Eu acho que abandonar Katar, abandonar outras regiões que eu tava atacando aí, focar 100% na Gacha, velho. E olha a diferença que deu. E não é nem que eu tô ruxando, é porque realmente ia demorar muito tempo se eu não estivesse fazendo isso. I will not perform another coronation. There is no ever chosen. Only me. You have found me. What will you ask? Que tristeza. Annihilation awaits. Vou só apertar as 80 notificações aqui. Beleza, vamos salvar.